Senhores vereadores, público presente, nossas internautas, imprensa, a todos uma boa noite. E uma boa noite especial a todos vocês que são aí, que conduzem as entidades da nossa cidade. Bom, Cris, suas falas foram muito pertinentes, trouxe aqui o que para mim nem precisava, né? Eu acho que não vou nem ser repetitivo, porque o que vocês fazem na nossa cidade, o peso que vocês tiram da sociedade, das costas da sociedade, tudo que eu falar é repetitivo. Vocês só merecem os nossos aplausos. Isso é indiscutível. Não há como deixar de agradecer. Essa é a palavra que nós temos só. Acho até o presidente, nas falas deles, que ele foi na entidade do dia, eu ouvi ele falando, ele usou a expressão, temos que agradecer a vocês. Vocês tiram um peso muito grande das costas do poder público e valores, gente, não tem nem o que falar. Se fosse necessário, não tem... Iria tudo, mas nós sabemos como funcionam as coisas. E eu até acho, o vereador disse aqui, a viabilidade, no passado teve aí de se fazer emendas para se levantar. Isso é um assunto que tem que ser discutido com muita seriedade. A política tem que estar um pouco de fora, ela tem que estar com a intenção de ajudar. E é entre vocês e o executivo lá em cima. Não vamos usar vocês, não estou dizendo que alguém vai usar, mas no sentido de criar outras situações. Vocês trabalham bonitinho e junto com o executivo têm feito esse trabalho de acertar os valores. Façam vocês, continuem fazendo vocês. Tem o nosso apoio aqui embaixo. Eu acho que o nosso papel aqui é de votar. Pura e simplesmente vamos fazer isso. E vou estar batalhando o que for preciso. Mas eu acho que, quando se tratar de valores, vamos tratar antes, para não ficar para depois. E, porque senão cria situações e pode até atingir vocês. Então, acho que nós temos que trabalhar nesse sentido. Parabéns a vocês pelo trabalho e novamente, sua explanação só vem demonstrar a seriedade de vocês. Parabéns. Vejo o Edson aí, Edson, até lembrando... A Flavinha estava falando agora sobre a Lei Lucas. Vamos tratar desse assunto aí para descer o projeto. Embora a Flávia está vendo, né, Flávia, para apresentar o projeto. É uma lei que eu acho que não só a essência dela, não só especificamente o objeto dela, mas a essência dela é muito importante para a sociedade. Então precisamos trabalhar assim. O Ricardinho também não está aí. Eu acho que o Florentino passou umas fotos. Eu tenho umas fotos aí da Rua do Café. Sônia, estivemos lá essa semana assim, também apresentando. Vereador Florentino já passou. De fato, é um assunto que a gente tem tratado há muitos anos, na época do Canjica, na época do Danilo Ferraz. Ricardinho veio, ajudou. Parabéns a todos os envolvidos. Vereadora Ana, tem uma indicação dela, acho que uns 6 anos para trás, que na Rua do Café. Florentino fez uma agora falando Rua Campinas, mas a mesma indicação, com todo o respeito. Mas, de fato, forças foram unidas e atingido o objetivo aí. Falei com o Ricardinho, essa Rua do Café, há muito tempo a gente tem tratado sobre esse assunto. E que faltava era equipamentos. Adquiriu equipamentos, está aí o trabalho sendo executado. Independentemente da extensão da obra, fato é que a importância dela é o extremo. Né, Carlão? Estou vendo você aí cumprimentando. Quando se trata de saneamento básico, nós estamos falando de saúde. E isso é de extrema importância. Foi dito aqui Jardim Florido... Tem o problema lá dessa semana que deu no Jardim Florido da bomba, que essa semana não, há 15 dias aí, mas há uma região do Jardim Florido que também não tem o esgoto. E esse tema também estou levando, e o Ricardo, não está aqui, eu ia cumprimentá-lo, disse que estará colocando na pauta. Então, logo acabe a Rua do Café, ele vai fazer um trabalho lá em cima na Morada da Lua, que eu também sei do assunto, vai para o Jardim Florido e depois vai estar tratando também no condomínio lá do Morada do Sol. Então, meus cumprimentos ao Ricardo, a todo o grupo da Sanebab, a todos que estão empenhados aí em resolver os problemas de saneamento básico da cidade. Esse é de extrema importância. Então, fiquem os parabéns para todos os envolvidos. E eu agradecer, de fato, a todo o Poder Executivo, na pessoa do Jaime e do Ricardo, pela atenção a esse caso. De fato, é uma situação que nós estamos tratando há mais de 4 anos e precisava disso. Tem uma parte, vereador. Um minuto, senhor vereador. Perfeito, vereador. Também, você aproveitando o momento, esquecemos também de agradecer ao Neno Infanger, sim, que tem se empenhado muito na questão ali da Sanebave. Isso, e naquela obra ali junto na Rua do Café também foi de suma importância. Não só ele, parabenizar também todos os funcionários ali empenhados da Sanebave. Esse é o contexto. E estamos em cima deles para poder continuar cobrando esses outros serviços. Jardim Florido, Rua Franco Soares também, condomínio Morado do Sol. Então, muitas áreas ainda precisando aí desse serviço de saneamento básico, que é de extrema importância para a saúde, para a família. Falar em família, me permite falar, me dirigir novamente às entidades, Cris? Muitos vêm aqui falar quanto vocês cuidam das crianças, não, vocês cuidam das famílias. A gente tem plena consciência disso. Sabemos o quanto é importante. Val Souza, secretário, está aí. Já vi a notícia sobre a mudança da sede dele.
parabéns pelo, também pelo trabalho. Eu vi essa semana também algumas falas aqui, hoje, algumas falas, a gente percebe que em todas as falas dos vereadores repercutiu bem aí e a manutenção das, dos próprios, a manutenção num contexto geral. Vi também aqui, vejo que o Mineiro, viu o Santana falando, que estão aqui presentes e muito atentos sobre essa questão do transporte escolar. Estou acompanhando um pouco, é de fato uma questão de ordem jurídica, mas estou levantando todos os tempos para verificar. Falei com alguns do transporte e vou estar acompanhando. Aí é uma questão jurídica. E se tem alguma coisa errada, temos que acompanhar. E talvez até a Associação dos Perueiros deveriam, se tem uma situação irregular, procurar a parte judiciária. Então, no que eu puder ajudar, vou estar falando, já falei com a administração no passado e vamos tentar levar a Santana. Não compete a nós aqui, é uma questão jurídica às vezes, não sei. Mas, no que eu puder ajudar, tentei falar com a Secretaria de Educação hoje, não tive resposta, estou sabendo dos problemas que teve na sexta-feira para nossas crianças, sei que é a fase da adaptação, mas temos que trabalhar de forma que isso não ocorra, sirva de lição. Bom, no mais as falas a gente foi no sentido aí das dificuldades. O Rubens Nunes mostrou aqui, Rubens, eu estive também, tem fotos aí da erosão, não só lá no córrego Sterzec, que você mostrou aqui, que tem uma indicação sua, e eu vi, não deu tempo de procurar pelo senhor, acho que tem mais fotos do córrego Sterzec, mas nós temos também, o córrego Sterzec, de fato, gente, isso é uma questão de manutenção, e está lá, salvo engano, mais de ano, Rubens. A gente tem pautado esse assunto, tem indicação, aí já é ali na próximo do... antes da antiga Mapave, na Antônio Barbosa. Depois, há muito tempo está ali, temos falado sobre isso. Daqui a pouco vai começar a invadir lá, o terreno está invadindo. Como a do córrego Sterzec se voltar, a gente percebe que daqui a pouco chega na pista. O secretário do governo está aqui, já falamos, estamos tratando esse assunto. O Poder Executivo está dizendo que já está providenciando manutenção, mas isso é coisa de anos. Passaram manutenção aqui, eu estive duas semanas atrás falando que eu estive com o secretário de Educação tratando da manutenção dos próprios, das escolas. Vereador Nil, inclusive, citei aqui. Tivemos um acordo com a prefeitura de mandar um valor devolvendo para a prefeitura para usar esse valor na manutenção das escolas. Foi ou não foi, vereador Nil? Estamos cobrando isso. Mas eu acho também que está demorando um pouco. Sou base do governo, estou trabalhando com eles para que façam um bom trabalho, mas estão pecando um pouco na manutenção. Está bonita a manutenção, por exemplo, de Matos, a gente vê. Hoje, inclusive, vi o vereador Edu falando, bem lembrado, sobre o ETE, mas eu sou prova que eu estive lá também hoje vendo, estão limpando. Viu, vereador Florentino, passou notícia aqui, é verdade. Tem até fotos que estão limpando lá. Então, é bom saber. Esses conflitos podem acontecer. Mês de janeiro, a gente sabe que o mato cresce, mas né, a manutenção está boa. Mas com relação à manutenção de próprios do município, com relação a algumas outras manutenções, como eu acabei de mostrar aí os córregos aí, há falhas. E precisamos consertar isso. Outros vereadores trouxeram aqui, eu também fui na semana passada e hoje na capela propriamente, ver a questão dos parquinhos. Eu tenho fotos aí dos parquinhos, cerca de 15 votos. Aí, por exemplo, é na... Opa, me perdi aqui. Aí é na capela. Não, desculpa. Planalto. A Planalto eu tenho... Esse onde está tampado de preto ali? Eu trabalhava na Planalto um ano e meio atrás e pedi para consertar. Meu escritório ali perto, eu vivia cobrando em cima. Continua a mesma coisa. Planalto também aí, faltando balanços. Aí já é ali no Três Irmãos, faltando balanços. E é um dos melhores ainda no Três Irmãos. Aí Aquários, já foi mostrado também aqui. Então são situações... Aquários. E eu sou da opinião... Aí, por exemplo, são bancos no Aquários. Ótimo, tá para usar a base ali como banco também. Mas fica feio. Isso demonstra falta de manutenção. Eu sei que nós estamos com problemas na prefeitura. E como, aí, por exemplo, centro de convivência. Eu já mostrei aqui essas fotos há um ano atrás. Essa é de recente, foi semana passada. Aí também uma foto ali do centro de convivência. Tem um filminho depois dessa foto, acho. Aí também centro de convivência. Eu não coloquei todos, mostraram outros aqui. Tem alguns bons. Mas tem lugares que a gente tem que ter que interditar. Aí é capela, aí já é centro de convivência. Aí tem um vídeo, acho que é um vídeo esse, né, Sônia? Por exemplo, isso é um corrimão. Uma criança que vai subir ali para cair não fica difícil. Ó, o corrimão, eu puxei ele, está totalmente solto. Então, eu não estou vindo aqui, gente, é uma crítica construtiva. Estou vindo aqui porque isso aqui eu já falei há um ano atrás. E eu sei das dificuldades que nós estamos. Mas, gente, isso aqui não pode acontecer.
nós temos que interditar esse parquinho, porque a fatalidade está em todos os momentos da nossa vida. Quando a gente cria situações para ela acontecer de uma forma mais rápida, né, Rubens? É problema. Você mostrou o córrego lá, daqui a pouco está invadindo a rua. E aí? Vai ficar mais caro. Então, trago aqui o pedido aos meus colegas que cuidam da nossa cidade, junto estamos, podem ter certeza disso, mas trago aqui no sentido de mostrar de forma construtiva, nós precisamos estar atentos à manutenção de tudo, ainda mais não temos crianças, né, gente? Pelo amor de Deus. Nós precisamos estar atentos, eu sei que temos dificuldade, eu sei, mas algumas questões é de ordem de gestão. E aí fica, de fato, num tom de cobrança, de fato, para não falar um puxãozinho de orelha, mas é uma puxão de orelha que há muito tempo está se dando. Então, chega uma hora, a gente cansa. A gente leva, passa a iluminação. Eu estou, por exemplo, com um caso de iluminação aí que eu pedi já 2 semanas, e hoje eu acho que foram lá, porque do jeito que eu falei com alguns responsáveis, eu sei que está difícil, gente, compreendo, senhores secretários, mas precisamos dar uma atenção. Saiba que nós aqui da Câmara ouvimos muito a população. E quando a gente leva, não é porque nós estamos brincando, não. A gente leva porque a gente quer, porque a população trouxe. E às vezes até um melhor mecanismo de ajuda para a prefeitura. Então, fica aqui publicamente expressado minha um pouco de indignação com relação a alguns pontos que não estão sendo muito bem tratados. Sabemos as dificuldades, mas isso é uma coisa séria. Onde estão nossas crianças, não podemos bobear. Eu selando parcerias, falando em coisa ruim que eu falei, agora vamos falar em coisas boas, né? Selando parcerias novamente, eu estive de fato em algumas entregas para conhecer, já conheço muitos. Aí foi no Larcab, não tenho o que falar, né? Estivemos presentes lá, já conheço o Larcab, já fiz outras visitas lá, sei da seriedade, tive a oportunidade de estar lá. Quem me convidou foi alguém do Larcab e eu fui, não foi o prefeito, para conhecimento dos vereadores, tá? Antes que falem, mas enfim, agradeço demais pelo convite e estive presente no dia. Tem outra foto aí que foi na Coveca, que também estive presente. Educação, de extrema importância. Tive a oportunidade de estar lá, também conheço muito bem o trabalho da Covec, né? Que regulou a CEPROVI. Então, Joãozinho, aliás, coloquei você ali porque a beleza estava tão... Falei, tira de costas, porque senão... Tô brincando, já é a única foto que eu tinha ali. Mas sabemos, grande homem que você é, não só na Covec, já cuidou do Lar da Caridade, na cidade e em outras comunidades, um grande exemplo de voluntariado na nossa cidade. Parabéns você, a todos vocês, todos usando o nome do João, mas sabemos disso. Marielle está aqui da Afeto. Então, selando parcerias, é algo que deu certo. E como eu disse no início, temos que trabalhar para isso até melhorar. Né? Sabemos que os recursos, como eu sempre digo aqui, se for falar questão de prioridade, o recurso iria tudo para a saúde, não iria nem para vocês quase, iria para a saúde, num contexto geral, mas tudo tem o seu sua quantidade, e vocês conquistaram isso, foram vocês que conquistaram isso, vamos preservar, aumentar gradativamente, como quando se aumentar o orçamento e assim por diante, mas eu volto a repetir, acho que é uma tratativa que tem que ser fechada antes de vir trazer aqui, para não ficar trazendo polêmica, porque vocês não merecem discussão polêmica, né, no campo político. Então, conte conosco antes de tratar, para a gente tratar junto lá o trabalho de vocês. Porque vir aqui pode gerar polêmica. Uns vão acabar entendendo de uma forma diferente, de forma errada às vezes. Outra coisa, no final, título de reclamação também, área de lazer, Altos Murumbi. Até acho que foi, não sei qual vereador disse, que conversou com alguém e falou que havia perdido. Altos Murumbi não perdeu recurso não, viu, Sandro? Acho que foi o Sandro que falou, né? Falaram que perderam recurso Altos Murumbi. O projeto primeiro foi cancelado, fez o segundo projeto. Isso aí é antigo. O primeiro cancelou, o segundo. Recomeça essa semana, disseram, mais tardar semana que vem. Eu não estou trazendo também data aqui, porque não depende de mim. Isso aí quando estava, que eu visitei no passado, cobrando, não sei se tem mais fotos, acho que não, né? Mas a notícia boa que trago é que não perdeu o recurso, tá? E de fato, vai acabar, Cedro, desculpa, pode falar. De fato, só trazendo a informação então, que eu tenho do Adriano, que foi assinado com nota fiscal hoje, ele me ligou falando, é isso, né, Carlos? Olha lá, o Carlos está aí, que é da Secretaria de Esportes, para pagamento de serviço, e está sendo retomado os trabalhos do Altos Murumbi, que é um trabalho que muito nós temos pleiteado. Então, uma notícia boa também, né, embora as dificuldades. Então, fica aí a fala de hoje e cumprimento a todos. Uma boa semana.